5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Fui restaurada. Perfeição sem apoios. Estou com ataque. Sem apoio. Hora de tentar de novo, outra vez. Meus servos nunca morrem. Você precisa de ajuda. Posso? Minha condição física foi piorada. Você não vai sucumbir. Inimigo à vista! Você não pode.
largada da partida. O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Estou ficando sobrecarregado. A liderança é nossa. Ficamos sobrecarregados. Desfrute. E o avanço começa. Nunca subestime o Lincoln. Acabe com ele. Ofereço algo a mais. A evolução é um caminho doloroso a ser trilhado. Não podemos permitir que eles tomem o robô. Precisamos impedir o avanço inimigo. Você vem conosco. Estou estendendo o tapete de boa. O que foi? Sobrando o fogo. Mas queime-se uma fornalha. Agora, pereça. Empurrando a barricada. Eu trago de você. Empurrar é muito estranho. Esforço inútil. Leve-me um robô. Engole para os sedentos. Eles vão matar.
4, 3, 2, 1. Rodada 1, capture o objetivo. Já lidei com cínicos. Sem direito em palermas! Tira isso daí! Você não pode. Cheguei. Espere, inesperado. Desfrute. A evolução é um caminho doloroso a ser trilhado. Vamos lá, de pé! Acha que a Lu Cheng Interestelar não é corrupta? Sou eu quem vai ditar as regras. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2, objetivo. Você chamou? Ainda é muito cedo para desistir.
posso curar você. Agora, beleza. O objetivo está em minhas mãos. Grandes mentes sempre vamos ganhar essa parada. Qual é, Shimada? Eu restauro sua composição celular. Valeu pela ajuda. O gosto do veneno. Caminho doloroso a ser trilhado. Estamos em desvantagem.
jogada da partida. Acionando a barreira. Rodada 1. Capture o objetivo. Fiquem à vista e tudo vai acabar bem. O seu fim está ao meu alcance. De novo, outra vez. Isso vai aliviar a dor. Destrute. Inimigo avistado. Você se sentirá como antes. O sofrimento encarnado. Estimulante injetado. Conferindo algo a mais. Ativando sequência de autodestruição. Isso vai bronzear sua pele. Estou no limite. Pontuação. 1-0. Agora, beleza. Fiquem juntos. Deixa que eu tampo. Preciso recarregar. Odeio esse lugar. Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada 2. Capture o objetivo. Olhos abertos. Esse é o inimigo.
precisa de ajuda. Posso? Ali. Nas nossas mãos. É um caminho doloroso a ser trilhado. Eu tô em chamas! Mais alguma novidade?
Achei um inimigo! Solta a batida! De tentar de novo, outra vez. Sempre são perseguidas. Ergam-se, heróis! Você não pode fugir de mim. Temos que recuperar a liderança. Para você. Ser trilhado. Ninguém se esconde da minha mirra. Bem ativado. Roubaram o nosso robô. Peguem ele de volta. Só por precaução. Vou aprimorar seus sinais vitais. Sempre tem uma saída. Não deixem eles empurrarem a barricada!
Pronto, pronto. Preciso recarregar. Espera. Faltam 30 segundos. Mostrem a nossa superioridade. Do que você está falando? Três. Estou aconselhando minha presa a não me provocar. Vamos reduzir ao máximo o número de escolhas questionáveis. Eloide, acabe com isso. Você não pode fugir de mim. Eu trago de você. Posição celular. Calma aí. Equipe o 100. Onde tem fumaça, tem fogo. Agora, querido. Isso vai bronzear sua pele. Pode pra levar, noob. Nosso trabalho não terminou. A cura para todos os mares. Você se sentirá como antes. Uma melhoria oportuna. Ajudar quem precisa é a própria recompensa. Mais uma missão, né? Tô dentro. Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada 2, capture o objetivo. Está tudo indo muito bem. Inimigo aqui. Você não pode fugir de mim. Eu trato de você. Ah!
Eu restauro sua composição celular. Escaneando. Não existe obstáculo intransponível. Condição física foi aprimorada. Agora, beleza. O que foi agora? Quando eu aperto os disparos, sou intocável. Eu pareço algo a mais. Estou vendo um inimigo. Eu restauro sua composição celular. Todos os mares. O dragão sou eu! Podem vir! Ainda não terminou!
O seu fim está ao meu alcance. Do branco! Você se sentirá como antes. Hora de acertar as contas. O sofrimento encarnado. Combateio em curso! Pronto, pronto. Obrigado, seu fim está ao meu alcance. Contato visual com o inimigo. Objetivo perdido. Detenha a carga. A dor é inevitável. Permissão aí. Escudo sob ataque. Puxa, folha agora. Posicionamento aéreo e não dá tempo. Receba o meu alvo. Estamos em desvantagem. Cuidado! Erguendo escudo! Você tem que estar ao meu alcance. Você precisa de ajuda. Posso? Desculpa. Tenha um amigo! Então, o que é isso? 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 Então, o que é is
fora de controle. Hora de tentar de novo, outra vez. Não existe obstáculo intransponível. Objetivo. Minha parte preferida. Vamos dar um show pra ele. Retorno inevitável. Aumentando o ganho. O seu objetivo está ativo. O progresso sempre encontra percalços. Hora de tentar de novo, outra vez. O objetivo é meu. Você não pode fugir de mim. Atua, cara, amigo! Ao seu despertar. Tem uma beira no seu carro. Agora, pereça. Um abate aceitável. Inimigo avistado. Você não pode fugir de mim. Isso é
hora de matar. Acabem com eles. Já lutando. Espero que você lembre de tirar uma folga de vez em quando. Às vezes eu lembro. Mas é que eu tenho tanto trabalho. A desculpa é sempre essa. Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada 2. Capture o objetivo. Podem tentar o quanto quiser. Não vamos vacilar. O seu fim está ao meu alcance. Inimigo aqui. Jogar.
jogada da partida.